Deus vai te renovar. Basta você crer e o teu milagre chegará. Chuva de milagre, chuva de poder. Clame ao Deus do fogo e Ele vai te responder. Vai te renovar, vai restituir. O Deus do milagre já está aqui. Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vinda. Se já é de casa, bora mais um vlog? Eu sou a Karine, esse é o meu cantinho de trabalho, que eu sempre apareço por aqui agora. Eu vou começar esse vlog, mas antes dele apareceu um pouquinho uma loja, né? Eu fui na loja do 18 hoje. Não, na verdade eu fui deixar uma encomenda lá no centro da cidade. Até falei, acho que em outro vlog, ou foi no começo desse, não lembro. Mas foi isso, eu fui deixar umas peças para uma cliente no centro da cidade. Ela não mora aqui em Fortaleza, ela veio comprar a mercadoria e tava lá no centro, eu encontrei com ela e entreguei a mercadoria. E nessa viagem eu aproveitei, passei para conhecer uma loja que assim eu tinha muita curiosidade de conhecer, que é essa que eu mostrei no começo, que é a loja do 18. Era a loja do 15 até o começo desse mês, mas agora como tudo aumentou, a loja passou a ser tudo por 18 reais. É verdade, tudo lá é 18 reais. Eu não comprei muita coisa, comprei só algumas coisas que deu pra comprar, né? Foi menos de 100 reais, porque eu tava realmente precisando de roupa pra trabalhar e pra sair. Eu sempre saio com a mesma roupa que eu fico em casa, como eu falei em outro vlog. Então eu comprei umas roupinhas que eu vou te mostrar, tá? Vou começar por esse vestido que é minha cara, né? Quem me conhece já sabe que eu amo azul. Gosto muito de azul, ó. Comprei esse vestido. Ele é até parecido com aquele outro que eu uso. Eu amei ele. Queria ter comprado mais. Mas não comprei, não. Comprei esse. Comprei só esse. Depois eu compro outro. Quando eu ia saindo, eu vi um de estrela. Maravilhoso. Depois eu volto pra pegar ele, se Deus quiser. Então, eu trouxe esse vestido aqui, ó. Ele é muito bom até pra ir pra igreja. Eu já experimentei e ele ficou abaixo do joelho. Então dá até pra ir pro culto. Eu amei esse vestido. Achei muito, muito confortável, bem fresquinho. E ele foi 18 reais, né? Foi na loja do 18. Então foi 18 reais esse vestido. Aí eu comprei esse outro vestido. Eu queria ter comprado todos os vestidos lá, porque eu amo usar vestido. É muito versátil, né? Você veste o vestido, calça uma chinela ou bota um tênis, tá arrumado. Então, eu comprei esse aqui, ó. Esse aqui é de listrinha, né? Mais bagunçadinho assim, mas é pra ficar em casa mesmo, pra trabalhar. E caso eu precise sair, já tô pronta. Só calçar uma chinelinha, um sapatinho, que eu tô pronta pra sair. Ó, ele também é bem grandinho, não é curto. Não ficou colado no corpo, ficou bem confortável. Eu gosto de roupinha assim, frouxinha. Aí, esse aqui foi o segundo vestido que eu comprei. E eu comprei essa calça aqui, que não é uma calça. Ela é tipo pantalona, eu acho. Ela é bem no joelho. E ela é bem frouxa também, ó. Fica bem folosinha, assim, bem frouxinha nas pernas. Parece uma saia, mas ela é mais confortável pra sair, né? Por ser uma calça, não vai ficar, tipo, a perna roçando, né? E, tipo, fica machucando, né? Quando a gente anda muito. Então, eu comprei essa calça aqui pra eu trabalhar também. E se eu precisar sair, eu saio com ela, porque parece uma saia. Quando você veste, não parece uma calça, parece uma saia. Foi isso que eu comprei, essas três peças aqui. E comprei também uma cuscuzeira, mas não foi lá. Peraí que eu vou pegar. Ó, comprei essa cuscuzeira, foi 22 reais. Foi 22 reais, ó. Comprei numa loja vizinho, que a minha cuscuzeira tinha quebrado, isso aqui não dava pra ajeitar. Aí eu comprei essa daqui pra gente, já vou fazer cuscuz com ela. E agora eu vou, né, cuidar, vou trabalhar. Fazer café com a minha garrafa nova de café. E vou trabalhar, eu tenho aqui 100 peças pra fechar. Graças a Deus, eu tenho mandado muito serviço esses últimos dias. Tenho essa aqui, tenho mais 100 pra começar, que é de uma amiga aqui do canal. Muito obrigada, amiga, por estar confiando no nosso trabalho. Eu tenho esse aqui, tenho um conjunto de almofadas que eu ainda te mostro nesse vlog. A água tá secando, vou fazer o café, depois eu volto. Cuida!
te renovar. Basta você crer e o teu milagre chegará. Chuva de milagre, chuva de poder. Clame ao Deus do fogo e Ele vai te responder. Vai te renovar, vai restituir. O Deus do milagre já está aqui. Vai te renovar, vai restituir. Levante sua mão e receba seu milagre. Vai te... Pronto, vim finalizar o vlog de hoje. Rapidinho aqui, porque a gente vai olhar pra igreja. Tô muito feliz, muito feliz. Eu não lembro. Não lembro se eu mostrei as outras que eu fiz, que era bem peluda. Que tinha assim uma borda rosa. Não lembro se eu mostrei. Se eu tiver mostrado, comenta aqui embaixo, que eu não lembro. A gente grava tanto que a gente acaba esquecendo que grava. Mas você lembra de tudo, né? Então, se eu mostrei, foi bem rápido. Se eu não mostrei, porque foi corrida e eu acabei não gravando. Vou te contar um testemunho. Eu queria muito fazer almofadas com o zíper, mas eu não sabia colocar zíper e eu achava que era muito difícil. E um dia eu fui na casa da Miriam pra aprender com ela e assim, o que eu mais queria aprender era colocar zíper. Eu levei aquela maquinazinha pequena que eu tinha lá pra casa da Miriam e acho que você vai lembrar desse vlog que eu... Até coloquei um zíper, ela me ensinou a colocar o zíper. Só que a minha máquina quebrou, desregulou, porque era uma maquinazinha bem pequenininha. E ela não aguentava, o pé dela era tão frágil que não aguentava colocar um zíper. Aí sabe quando tu guarda um sonho e fica assim guardadinho dentro de ti? Era o que eu tava sentindo. Eu sentia que ia chegar a hora certa pra eu colocar zíper nas minhas almofadas. Porque assim, fica mais bonita, fica mais chique, fica mais apresentável. Uma almofada com zíper, ó, fica muito chique, né? Fica muito chique. E assim, eu orei por isso. Quando foi agora, né, a gente conseguiu comprar a máquina industrial e não aparecia encomenda de almofada pra poder fazer com zíper, né? E eu acabei não tendo segurança pra fazer. E quando foi agora, semana passada, eu recebi uma encomenda. Aí a senhora perguntou se era com zíper. Aí eu fui e falei, é com zíper. E eu nunca tinha feito direitinho, nunca tinha feito nessa máquina com zíper, né? Tinha feito uma vez na outra máquina, mas que não tinha dado certo, porque a máquina tinha quebrado. Aí eu aceitei a encomenda e fiz com zíper, deu certo. Quando foi dessa vez, né, a segunda vez que eu tô fazendo, a moça perguntou, é com zíper? Eu falei, é com zíper. E deu tudo certo, pra glória de Deus, assim, cada dia, cada etapa... Eu vejo, assim, o cuidado de Deus, eu vejo que Deus tem me aperfeiçoado, me ensinado. Com muito esforço, assim, eu oro e eu vou atrás, eu procuro aprender o que eu não sei. E o Senhor me ensina e abre minha mente, abre os meus olhos, umas minhas mãos, né, os meus pés para poder costurar e a linha sair reta. E eu tô aqui pra glória de Deus contando mais esse testemunho pra você. Que possa te animar, que possa fortalecer a tua fé. Quem segue aqui o canal sabe... Que até alguns meses atrás eu não tinha prática numa máquina, eu nunca tinha costurado uma máquina industrial. E hoje, pra glória de Deus, assim, o Senhor tem me dado graça e eu tenho costurado, assim, eu tenho vontade de chorar toda vez que eu costuro. Mas é de alegria porque eu vejo que Deus, Ele nos capacita. A gente pode achar que não sabe, pode achar que não é, pode se sentir a pior pessoa, a menor pessoa do mundo. Mas se a gente acreditar em Deus... Ele move os céus, move terra e nos dá aquilo que a gente pede, aquilo que a gente precisa, como eu falei no início do vídeo, né? Pense se você quer alguma coisa, será que eu preciso disso? Deus sabe o quanto eu precisava disso para sustentar a minha casa. Então Ele tem me aperfeiçoado e aqui serve para você, que você se anime, se alegre. Eu não sei o que o Senhor vai usar nas tuas mãos, mas eu creio que as suas mãos são prósperas e Deus vai te usar pra abençoar a tua casa, assim como Ele tem me usado aqui pra trazer ajuda pra minha casa, o arroz, a bolacha, a roupa, o calçado,
aquilo que a gente almeja em ter, né? E que o Senhor permite que nós tenhamos. Então eu creio que Deus vai abençoar a sua casa também, aperfeiçoar as suas mãos, e não vai faltar o azeite, não vai faltar a farinha, porque o Senhor é contigo. Então alegra o teu coração, minha amiga, fortalece aí a tua fé, porque o Senhor entra com providência na tua casa nesse momento. Alegra o teu coração e creia que o Senhor faz além daquilo que você pode imaginar, porque isso aqui pra mim, ó, é além daquilo que eu poderia imaginar. Olha a minha coxa, não! É além daquilo que eu poderia imaginar, além do que eu sonhei, o Senhor tem feito na nossa vida. E a gente volta no próximo vlog com novidade. Já chegou uma novidade aqui que você vai saber no próximo vlog. Que Deus te abençoe aí tua casa, paz do Senhor. Tchau, se você gostou desse vlog, deixa o joinha, comenta, comenta muito. Porque se o canal cresce, a gente volta na loja do 18, mostrando mais novidades pra você. Porque pra eu ir na loja, eu tenho que pegar um trem, tenho que pegar ou um ônibus, ou botar gasolina no carro. Então tudo isso, ó, requer, né, dinheiro. Então vamos orar e vamos curtir bastante o vídeo, comentar bastante, compartilhar. Porque se o canal crescer, né, aumentar a visualização, aumentar a renda, e eu consigo aí ir na loja do 18 várias vezes pra te mostrar as novidades. Deus te abençoe, amiga. Cuida, gratidão gera milagres. Tchau!